julho, chacoalhando, e olha o Copa, Copa, Copa começando. Tá na hora do Cocoricó, tá na hora da turma do Júlio. O Júlio na gaita, a bicharada no vocal, cantando rock rural, Cocoricó. O Júlio na gaita, a bicharada no cocoral, Cocoricó. Ué, tem alguém me chamando. Alípio! É, e é a vovó. Alípio, chegou uma carta pra você. Uma carta pra mim? De quem será? Eu vou lá ver. Alípio, venha cá. Oi, vó, tô indo. Vó, oi, prontinho, vó, cheguei, cadê a carta? Sim, dá, rápido, dá. Tá aqui. Ai, vó, será que a carta é pra mim mesmo? É claro que sim, está escrito aí no envelope. Alípio, Fazenda Cocoricó. Eita, sua vó, não é que é pra mim mesmo? Eu não disse. Ai, vó, eu tô tão nervoso que eu acho que eu não vou conseguir ler essa carta, não. Ah, já sei, eu vou pedir pro Júlio ler pra mim, é isso que eu vou fazer. Boa ideia, Alípio, faça isso. O Júlio está lá no... quarto. Tá bom, Júlio, você tem razão. Vai, vai, vamos aí. Júlio! Júlio! Lirica, Júlio! O que aconteceu? Que susto! É, vocês não sabem! Eu recebi uma carta aqui, ó! Aqui está a carta, Júlio! Leia pra mim, por favor! Calma, Alípio, calma! Querido mesmo, Alípio da Fazenda Cocoricó, é pra você mesmo, Alípio! Quem mandou a carta? Só lendo pra saber, né, Lirica? Vamos lá. Caro primo Alípio. É só eu isso. Gostaria que você viesse à minha festa de aniversário. Vai ser quinta-feira à tarde, aqui na minha casa. Um abraço de seu primo Palito. Ah, foi o Palito que mandou! Festinha de aniversário, o que Palito. Legal! Meu primo Palito, eu não acredito! É o primo que mora na cidade! E vai ser na quinta-feira! Mas quinta-feira é amanhã! Quê? Amanhã, Júlio? Ai, ai, ai! Festa na cidade amanhã! Puxa vida, eu nunca fui à cidade sozinho! Ah, sempre tem uma primeira vez! Alípio, e pra dar tempo de chegar na festa, você vai ter que sair amanhã bem cedinho, viu, Alípio? Ai, ai, ai! Alípio, olha, eu preparei um mapa pra ajudar você pelo caminho, tá bom? Um mapa, amigão? Puxa, muito obrigado! E aqui, Alípio, tem um lanche para você comer quando tiver fome. E água se tiver sede. Ah, meninas, Lola, Zazá, muitíssimo obrigado. E olha, a vovó preparou um belo bolo de cenoura para você levar para o aniversário do seu primo Palito. Mas como é que vocês adivinharam que o meu primo Palito adora bolo de cenoura? Alípio, cavalos adoram cenoura. Alípio, é melhor você ir logo, Alípio, senão você pode chegar atrasado. Tem razão. Bom, amigos, então, muito obrigado e tchauzinho. Alípio, é pra lá! Licentinha. Que formosura! Bom, bora pra cidade! Muito bom, vó! Ai, ai, ai! O Alípio vai chegar direitinho, não vai? Vamos torcer para que ele não erre o caminho, né? E não pegue o caminho da floresta! Eita, diacho! Que lugar mais esquisito! Onde será que eu tô? Ai, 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 viu? Já sei! Vou dar uma olhadinha no mapa do Júlio. Aqui está, muito bem. Não! Adiacho! O mapa! O vento levou! Mapa! O mapa! Ué? Quem será? Alô? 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 Alô, por favor, é da Fazenda Cocoricó? É daqui sim, quem tá falando? Aqui é Palito, primo do Alípio. Eu tô muito preocupado, o Alípio ainda não chegou aqui na cidade, tô preocupado. Puxa, que puxa. Ô,
Ô, seu Palito, mas já era pra ele ter chegado, viu? Deve ter acontecido alguma coisa. O senhor pode deixar, viu? A gente vai atrás dele, tá bom? Ai, tá bom. Muito obrigado, viu? Tchau, tchau, tchau. Tchau. Ai, ai. Xi. Um coto. Xi. Um covo. Xi. Me perdi. O que é que eu vou fazer? Eu não sei pra onde ir. O que é que eu vou fazer? Eu não sei pra onde ir. Como eu saio deste lugar? Não sei, não sei, não sei andar. Me mexo, cresço, só conheço este lugar. Aqui, que, onde eu nasci. Si. O que é que eu vou fazer? Não sei pra onde ir. O que é que eu vou fazer? Eu não sei pra onde ir. Tô num mato sem cachorro, sem ninguém. Socorro! Ai, ai, ai. Calma, meu amigo. Aqui não tem perigo. Eu morava num morro, tinha medo de cair. Um dia choveu tanto, fez uma enxurrada. E eu rolei, rolei, rolei. E vim parar aqui. Aqui não tem perigo, daqui não saio mais. Sou pedra, fico parada. Já fui mole, fui lava de vulcão. Hoje sou dura, moro no chão. Tenho uma turma de amigas que sabem de todas as saídas. Uma turma de O que é que eu vou fazer? Eu não sei pra onde ir. O que é que eu vou fazer? Eu não sei pra onde ir. Quer saber o que eu vou fazer? Eu vou comer, porque saco vazio não para em pé. E depois eu vou pensar a saída onde é que é. Nham, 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 nham. Puxa, puxa, que puxa! E agora? Pra onde a gente vai? Ah, peraí, peraí, pessoal. Vamos dar uma olhadinha no mapa. Aqui diz que a cidade fica pra lá. E aí diz que a floresta fica pra lá. Ai, ai, ai. O Alípio deve ter pego o caminho da floresta. Olha só as pegadas dele. Então o que estamos esperando? Atrás dele! Eita, sua! É, acho que a melhor coisa que eu tenho a fazer é me acalmar e comer o meu lanchinho. Ai, que delícia! Ei, alguém está servindo do meu lanchinho? Ai, Alip, que bobagem, ninguém vai te ouvir. Quer dizer, a não ser essas formiguinhas aqui. Formiguinhas, vocês estão servidas do meu lanchinho. Muito bem, agora que vocês já estão satisfeitas, eu queria fazer uma perguntinha. Por acaso vocês conhecem o caminho da cidade? Mesmo? E vocês podem ir comigo até lá? Eba, então simbora. Que legal. Puxa, puxa, que puxa! Pessoal, a cidade é logo ali! Pois é! E até agora nada do Alípio, viu? Ai, ai! A floresta tem muitos caminhos! O Alípio deve ter ido pelo mais longo! Então vamos continuar chamando! Alípio! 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 Alguém me chamou? Ai,
Alípio! Que vocês estão fazendo aqui? Alípio, o seu primo Palito ligou pra fazenda preocupado porque você ainda não tinha chegado. É, e aí a gente resolveu vir atrás de você, né? Ah, é que eu peguei o caminho errado da estrada e eu acabei me perdendo na floresta. E como você conseguiu chegar até aqui, tão perto da cidade? Ah, isso foi graças às minhas amigas. Elas me mostraram o caminho. Aí no chão, ó. Ah, cuidado com elas. São as formigas. Como vão, formiguinhas? Tudo bem com vocês? Puxa, formiguinhas. Vocês são muito espertinhas, hein? Ah? É, obrigado, amigas. Agora eu já posso ir sozinho, viu? Tchau. Pode ir sozinho, hein? De jeito nenhum. A gente leva você até a cidade. Isso. Tá certo. Bora lá, então. Ai, Alípio, hoje foi um dia super emocionante, né? Ai, se foi, Júlio, quantos perigos, hein? É, mas é bom que a gente já tá em casa, não é? Sabe, Júlio, eu gosto de viajar. Ah, mas é... Ah, você sabe como é, né, Júlio? É, eu sei, Alípio. É sempre muito bom voltar pra casa, né? É isso mesmo, Julião. Bom, Júlio, já tá muito tarde, eu vou indo dormir, viu? Ah, tá bom, Alípio, até amanhã. Até amanhã, Julião, falou. Tchau. Tchau, Alípio. Ai, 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 5 e 4, essa cabeça. Bom dia, Júlio. Bom dia, vovó. É pronta pra mais um dia de aula? Prontíssima. E você? Ah, prontíssimo. A lição? É prontíssima. O lanche? Esqueci, vó. Bom, então podemos ir. Júlio, a partir de agora, eu não sou mais sua avó. Eu sou sua professora. Ah, claro, vó. Quer dizer, claro, professora. Vamos, vamos. E por hoje é só, meninada. Não esqueçam de fazer a lição de casa. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã, professora. Ô, Douglas, a aula já acabou. Você pode ir pra casa. Júlio, você entrega esse bilhete pra professora? Puxa, claro que sim, Douglas. Pode deixar eu entrar. Muito obrigado. Ô, vó! Vó! O Júlio mandou perguntar se a senhora tá pronta pra ir pra cidade. Ai, Alípio. Diga que eu não vou, por favor. Eu preciso resolver uns problemas de escola. É, tá bom. Puxa, mas esse bilhete que o Douglas pediu pra me entregar é muito esquisito. Puxa, puxa que puxa, viu? Eu queria tanto ir à cidade comprar giz de cera. E eu queria lá para fazer tricô. Ai, eu precisava de shampoo penosa. É o único que deixa minhas penas sedosas. Ah, eu não precisava de nada, mas eu adoro passear lá na cidade. Por que será que a vó mudou de ideia, hein? Não sei, Lilica. Mas eu vou descobrir isso agora, vó. Vovó! Eu vim aqui saber por que a senhora combinou de fazer compras com a gente na cidade e agora desistiu. Eu estou preocupada com o bilhete do pai do Douglas. Bilhete do pai do Douglas? É, este que você me entregou. O pai do Douglas escreveu que ele vai ter de sair da escola, mas não explicou por quê. Vovó, a senhora disse que esse bilhete aí é do pai do Douglas? Dele mesmo. Por quê, Júlio? Nada não, vó. Ah, Lípio, a avó tá pensando que o bilhete é do pai do Douglas. Mas eu sei que não é. Eu vi o Douglas escrevendo o bilhete na classe. Que coisa mais feia. Um menino escrevendo um bilhete falso só porque não quer mais ir à escola. Mas que baita mentiroso, senhor. E você contou pra sua avó? Lípio, eu tô cheio de dúvidas, sabe? O Douglas escreveu um bilhete falso. E isso é muito feio que eu sei, né? Mas...
Mas eu sou amigo dele. Eu não tive coragem de falar a verdade pra minha avó. Eu queria saber primeiro por que o Douglas fez isso. Eita, então é fácil, ó. Vá lá na casa dele e pergunte. Ah, outro problema. Eu não sei onde o Douglas mora. Eita. Como é que é esse Douglas? Ah, ele é menorzinho que eu, assim, sabe? E ele tem o cabelo ruivo mais comprido que o meu. Hã? Júlio, hã? Eu não tô acreditando. Hã? Mas esse Douglas é igualzinho a um menino que mora perto de uma fazenda que eu levo aqui o Leonardo. Será que não é ele? Não, não é não. Esse menino que eu tô falando se chama Douglas. Como ele se chama? Douglas. Alípio, Douglas e Douglas podem ser o mesmo nome. Eita, será que isso é verdade? E até pode ser, né? Porque tem um potrinho nessa fazenda que sempre me chama de Alípio. Viu só? Ai, Alípio, eu não sei o que eu vou fazer quando eu chegar lá. O Douglas vai levar o maior susto. Júlio, não se esqueça que o nome dele lá é Douglas. Ai. E prepare-se, amigão, porque vai ser uma caminhada de mais de meia légua. Ai. Mais ou menos uns 3 quilômetros. Bora, Alípio, bora, bora. Júlio, não adianta correr, o caminho não vai ficar mais curto. Eita. Puxa, puxa que puxa, Alípio. Como é longe, hein? Cara, não é muito longe não, pai, Júlio. Não, né? Falta muito ainda? Só um pouquinho, Júlio. Você não queria chegar até lá? Ah. Então paciência. Ai, Alípio, Alípio. Eu não quero ser chato não, sabe, Alípio? Mas puxa, como mora longe o Douglas, hein? Júlio, é Douglas. Ai, Douglas. Vai, continue em frente. Ai, ai, puxa, Alípio. Cansou, Júlio? Ai, eu tô acabado, Alípio. Mas, Júlio, eu não entendi uma coisa. Por que você não pediu pra vir montado no meu lombo? Ai, Alípio, como eu não pensei nisso antes, eu vou agora, Alípio. É, Júlio, Júlio, agora é tarde. Como assim? Já chegamos. Hã? É, aqui. Como assim aqui, Alípio? Alípio, aqui só tem umas paredes. Ai, Júlio, mas é aqui. É? Douglas! Douglas! Júlio, eu já expliquei, não é Douglas, aqui é Douglas. Alípio, Douglas! Douglas. Júlio? Júlio, como você me achou aqui? Fui eu que achei. Ainda bem que você achou, Alípio, porque você, Douglas, você fez uma coisa muito feia pra minha avó. Quer dizer, uma coisa muito feia pra professora, né? Onde já se viu, Douglas, escrever bilhete falso pra poder sair da escola? Não foi por isso que eu escrevi, Júlio. Sabe o que é? Acontece... É Douglas, chame o seu amigo pra tomar um suco. Já vai, pai, já vai. Viu, Júlio? Eu não falei que aqui o nome dele era Douglas. Júlio... por favor, não vá contar pro meu pai que eu escrevi um bilhete falso. Por favor, Júlio. Você mentiu pra ele também? Eu falei que tava de folga. Fale isso pra ele também, Júlio. Por favor, fale. Ai, puxa que puxa, Douglas. Douglas. O Douglas. Douglas. Não era melhor você me contar tudo em vez de pedir pra entrar nessa mentirada toda? Tá bom, Júlio. Tá bom. Eu conto. Venha comigo. Júlio, tá chegando o tempo de chuva, né? Você lembra do Clóvis, o meu irmão? Não, acho que eu não conheci. O Clóvis, meu irmão, foi estudar na cidade. Ele que tava ajudando meu pai a construir o telhado, as paredes. E agora, meu pai tá com medo de que chegue. O Douglas parou de ir à escola porque o pai dele tá construindo uma casa nova. O irmão mais velho dele, o Clóvis? Deve ser Clóvis, Alípio. Mas lá eles trocam as letras. O Clóvis estava ajudando, mas ele foi estudar na cidade. Aí o pai ficou triste, né? Porque não vai dar pra acabar a casa antes que comece o tempo de chuva. Então o Douglas resolveu mentir que tava de folga pra ajudar. Pior é que nem tá adiantando. O pai disse que o Douglas é muito pequeno pra trabalhar. Ele só fica brincando de pedreiro. Poxa, que confusão o Douglas armou. E o que a gente faz agora, vovó? Se o pai dele souber disso tudo, vai ficar muito bravo. E com razão. Mas a gente tem de pensar que tudo que o Douglas fez foi porque ele queria ajudar o pai, vó. Será que ele merece castigo? Não, castigo não. Eu vou conversar com o seu avô. Acho que ele pode dar um jeito nesta confusão. Como, vó? Fazendo um mutirão. Oba, pra lá!
palavra nova! Eita, vamos correndo pro paiol contar que vai ter mutirão! Vamos ver o que diz aqui no dicionário. É isso, isso. Mutirão. Auxílio gratuito que se prestam uns aos outros, reunindo-se todos os da redondeza e realizando o trabalho em proveito de um só, que é o beneficiado. Esse trabalho pode ser uma casa. Ah, não entendi nada, Zezó. Eu vou explicar. No mutirão, você se constrói uma casa, todos participam. Uns fazem o trabalho mais pesado, outros o trabalho mais leve, mas todos participam. Vão construindo tijolinho por tijolinho. Só uma andorinha não faz verão. Só um tijolinho não faz um paredão. Então sim, Astolfo. Hoje tem festa pra comemorar a volta do Douglas. Alípio, não é Douglas, é Douglas. Ah, é Douglas. Vai esse Alípio, viu? Chacoalhando e olha o coca-coca-coca começando. Tá na hora do cocoricó. Tá na hora da turma do Júlio. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando rock rural. Cocoricó. O Júlio na gaita e a bicharada no cocó-coral. Cocoricó. Cocoricó. Venha, Lenica, venha, venha logo. Ai, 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 mas onde elas estão? Ai, puxa, puxa, que puxa, Lilica. Eu não tenho a menor ideia. Já sei. Vou perguntar pra minha avó. Isso, isso. Vó, vó. Ai, puxa, puxa, que puxa. Vó. Júlio. Que barulho é esse? O que está acontecendo por aqui? O que você quer com sua avó? Ora, Júlio, você não ia brincar no paiol e dormir por lá, hein? Ah, a gente ia, né, vô? Mas é que a gente não tá encontrando as nossas roupas de super-heróis. É, o senhor sabe onde elas estão? Sabe, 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 sabe. Ora, ora, devem estar guardadas onde sempre ficam. No seu baú. No baú. Tá tudo aí. Poxa, como eu não pensei nisso antes. Tá, Lilica, vai segurando. Legal, é assim.
Essa é boa. Eita, senhor! Vamos logo, pessoal! Tá, pronto! Acabou! Vai! Vamos! Me tirem daqui! Eu quero sair! Ah, não se mova, papagaio incrível! Mas como é que eu vou sair daqui? Cuidado, ele pode soltar um raio! Isso! Eu vou soltar um raio que tem 1 milhão de poder de força! Eita, senhor! Eu também quero esse raio de 1 milhão! Alípio! O raio do caco na nossa brincadeira é ruim! É, Alípio! Aê? Ah, então tá bem. Então cuidado com esse milhão delicioso. Quer dizer, milhão perigoso. Então preparem-se que lá vai o meu raio! Opa, caco! Puxa, como você fez isso? Eu? Não fui eu, não! Parecia sei lá o quê? Eu também não sei o que foi. Eu só sei que me deu um friozão na espinha danado. É isso aí, Alípio. Eu vou pra casa. Júlio. Você não ia dormir no paiol essa noite? Eu ia, Alípio. Eu ia sim, mas é que... Que barulhão é esse? Eu tô ficando com medo. Puxa. Eu vou embora, fui. Papelinho, você não vai sair com esse barulho lá fora, vai? Não vou. Eu vou ficar aqui pra defender vocês, é isso? Isso. Olhe bem, viu? Esse som tem que vir de algum lugar. Opa. Tem alguma coisa vindo pra cá. Pra cá. E vem correndo. Correndo. Minha nossa, vai pegar a gente. Não podemos ter medo. Somos super-heróis. É isso mesmo. Eu sou o super-alação. Bem-vindo. Eu sou o garoto. É genial. Eu sou a super franga poderosa! Vem entrar! Que gritaria é essa? Vocês estão malucos? Oi, Oriba! Sabia que a gente pensou que era sei lá o que está uivando lá fora? Eu também ouvi, por isso eu vim correndo! Deve ser um lobisomem! Um lobisomem! Bobalhão, acorde! Já vou, mamãe. Mamãe? Que mamãe? Acorde, rapaz! Tem algo lá fora! Parece que tem um lobisomem lá fora, feito. Lobisomem? Que lobisomem? Isso não existe, é só uma lenda! É mesmo, né? Mas bem que se um lobisomem aparecesse bem na frente do povo do paiol, eles iam morrer de medo. Bobalhão, tive uma ideia incrível! Vamos nos disfarçar de lobisomem e pregar uma peça nesse povo da fazenda! Grande ideia, feito. Claro, eu só tenho grandes ideias! Vamos nos arrumar sem perder tempo, hein? Vamos arrumar o disfarce. Venha! Bobalhão, venha! Que aí? Ai, Lilica, aqui diz que é um homem que sofreu uma maldição em noites de lua cheia. Ele vira lobo e sai por aí atacando as pessoas. Ai, e justamente hoje é a primeira noite de lua cheia. Ai, credo, eu tenho medo de lobisomem. Eu também. Não podemos ter medo, somos super-heróis. O Caco tem razão. E sabem de uma coisa? Nós vamos prender o tal lobisomem. Nós? Como? Nós vamos bolar um plano. E quando ele aparecer, nós pegamos o bicho e prendemos. E amanhã bem cedo, quando o sol raiar e ele voltar a ser homem, a gente descobre quem é o tal lobisomem. É isso mesmo. Mas como a gente vai prender o tal lobisomem? Na minta. Olha, a gente faz uma armadilha para esse lobisomem. Mas a armadilha...
Venham logo. Ai, eu tô com medo. Não tenha medo, menino, estamos todos juntos. Ai. Pra falar a verdade, Caquinho, eu também tô com medo. Vai, Alípio. Vai, Alípio, todos nós estamos com medo. Mas vamos prender esse lobisomem num verdadeiro trabalho de herói. Essa fantasia ficou mesmo ótima no balhão. Bem, também não é grande vantagem. Eu só tenho ótimas ideias, não é de tudo. Bem, hora de assustar aqueles bobalhões. Vai ser dito e feito. Vamos. Ai, que medo! Xilica, silêncio, todo mundo tá com medo. Opa! Júlio, quando eu dei o sinal, a gente joga hit. Tá certo. Ai, meu nosso! Ai, que as minhas pernas estão tremendo que nem vara verde. Coragem, Alípio! Vamos pegar o bicho junto, hein? Ele tá chegando! Bobalhão, nós vamos dar o maior susto neles. Vamos se cobrir. Lima, o seu aviso a gente joga. Um, dois, três, já! O que é isso? Bobalhão, o que é isso? Mas não é um, são dois. Tive feito! Oi! Vocês são lobisomens! Ai, Mica! Eles só estão fantasiados, ué! É! Pregaram uma peça na gente e acabaram se dando mal! E não adianta mais os vó! Nós já descobrimos que vocês eram o lobisomem! Não fomos nós! Não! Quer dizer, então, que tem outro lobisomem além de vocês aqui na fazenda! E tá bem atrás da gente! Olha como! Socorro! Socorro! Feito! Olha quem vem vindo ali! Socorro! Eu não quero sair! Socorro! Calma, seu lobisomem! Seu lobisomem! A nossa carne é muito ruim, ela é muito dura, vai dar dor de barriga e dor de estômago no senhor! Exatamente! Bobalhão! Ele não tá acreditando na nossa história! Puxa! Conseguimos escapar! Mas onde te feito? Ficaram lá com o lobisomem! E a culpa foi nossa! Eles ficaram presos na nossa armadilha! Ah, mas também quem mandou aqueles dois correrem assustar a gente! Perfeito! Ô, Caco, o lobisomem vai fazer picadinho dos dois, né? Nós precisamos voltar lá e salvar os dois! Ah, eu é que não tenho mais coragem de ir lá fora! Nem eu! Mas precisamos, antes que não sobre nada, nem de dito e nem de feito! Coragem, vamos! Eu acho que não sobrou nada do dito e feito! Cuidadinho, vai! Mas quem jogou essa rede aqui? O lobisomem! Eu? Um lobisomem? Até parece! Só se eu fosse uma lobolinha. Mistura de lobo com galinha. Ai, Lola, puxa, que susto. Mas se você não é um lobisomem, por que você tá com essa fantasia de lobisomem? Que fantasia de lobisomem o quê? É só o meu casaco de lã de ovelhas chiquérrimo. Mas e o dito e o feito? Estamos aqui. Estamos aqui. A Lola soltou a gente da rede. Mas a gente ouviu os uivos do lobisomem. Uhum. Ouvimos sim, né? Ouviram mesmo, mas não foi uivo de lobisomem, foram uivos de dor do Bingo, o cachorro do vaqueiro Leonardo, que estava com uma tremenda dor de dente. Por isso, eu corri a noite inteira, pra lá e pra cá nessa fazenda, tentando achar algumas ervas para fazer a dor de dente dele passar. E consegui! Ouçam, não tem mais uivos! É mesmo? Puxa, e a gente achando que tinha um lobisomem aqui na fazenda? Mas esses uivos são bem esquisitos, viu? Olha, e dão muito medo, mesmo sabendo que são do Bingo. Já vi que a dor voltou. Ai, essa noite vai ser longa, viu? E vai ser difícil dormir com esses uivos. Ah, o jeito é a gente brincar de lobisomem. Nós seremos o lobisomem, hein? Já temos até a fantasia. Certo!
mas desta vez você fica por baixo. É? Ah, mais uma missão para os super companheiros! Ai, ai, vai ser uma longa noite mesmo. Yara deve ser assim muito, muito mais bonita. Por quê? Por um acaso minha voz não é bonita? Não, não, não é isso, sabe? É que voz de Yara é voz de Yara, né? Silêncio! Conte, Lola. Está bem. Dizem que quem pegar um fio de cabelo da Yara fica saudável pra sempre. Uau! Eita, só que essa Yara deve ser danada de bonita, hein? Deve ser mesmo, Alípio. Mas é muito difícil conseguir encontrá-la. Afinal, ela é uma personagem de uma lenda. Uau! Já pensou se a gente encontra com a Yara amanhã lá no rio? É mesmo? Eu vou falar pra ela assim, ó. Ô, dona Yara, me ensina a cantar? Ai, ai, bom, agora é hora de dormir. Senão, amanhã, ninguém acorda para ir nadar no rio. É mesmo, pessoal. Então, amanhã, a gente se encontra lá no rio, tá bom? Fui, tchau. Vamos, Zezé. Acho que eu não vou pro rio amanhã. Tô tendo uma ideia muito melhor. Puxa que puxa, viu? Seria tão legal encontrar Yara assim de pertinho. Tomara que amanhã ela esteja passeando por esses lados do rio. Ai, puxa. Eu vou perguntar um montão de coisas pra ela. Você é mais mulher ou mais peixe? Você respira dentro e fora da água, é? As Yaras casam com homens ou com peixe? Puxa, eu é que não ia querer casar com uma mulher que seja metade peixe. Já pensou? Eu ia ter de dormir num aquário. Ai, que legal. Puxa, o que será que a Yara come? Boa noite, Astolfo, querido. Durma bem, sim? Boa noite, mamãe. Durma bem também. Ei, Joca, você fica de olho aí pra mim, tá bom? Pode deixar, Astolfo. E não deixe nada chegar perto de mim, tá bom? Pode deixar, Astolfo. E pare de falar, pode deixar, Astolfo. Pode deixar, Astolfo. É melhor eu dormir logo. Boa noite, porquinho. Fique de olho aí, tá? Pode deixar, Astolfo. Vamos, tartaruguinha! Fiquei bem de boia! Pessoal, eu preparei um lanchinho gostoso para comer lá. Eita, que eu quero tomar um solzão daqueles hoje. Nada disso, Alípio. Tem de passar protetor solar. Eu vou levar o Juca. Vou levar minha boia, vou levar as três gêmeas, vou levar... Nada disso, Lilica! Escolha um brinquedo só!
Puxa! Tenha certa paciência! Ah, puxa, puxa, que puxa! Tudo pronto, pessoal! Quase! Muito bem, pessoal, eu não vejo a hora de ver a tal da Yara. Olha, o vovô já tá esperando no carro. Vamos lá? Eu preciso de uma proteção solar. Chega! Puxa, puxa, que puxa, gente! Olha, eu vou pro carro do vovô. E quem não for, não vai ver a Yara. Eu vou! E o Juca vem comigo! Eu também! Ai, ai, ai! Que desesalo, olha! Acho que ela teve outros compromissos. Vamos sem ela mesmo. Ah, tá bom. Então vamos. Já foram. Ai, ai. Agora que meu plano vai entrar em ação. Eita, Su. E eu pensei que ia ver a tal dessa bonitona. Não, nada. É. Não temos sorte hoje. Não, mas putz, eu queria tanto ver a Yara, viu? É. Ah, pelo menos a gente se divertiu, brincou, nadou. Não é? Oxi, é. Legal. Mas a Yara que eu queria tanto ver, aprender a cantar com ela, nada. É. Gente, que música é essa? Eita, Su! Será que é tão bonitona? Não sei, mas vamos ver! Vamos ver! Vamos! Opa. Espere por mim! Nossa! É ela mesma! Linda cantoria danada, Su! Nossa, como ela é linda! Quer dizer, quase linda, né? E olha, pessoal, essa Yara usa óculos! Juro! Deve ser o óculos de mergulho dela, né? Olha o respeito, rapazinho. Essa Yara... parece com alguém que eu conheço. Você viu, Lola? Oh, linda Yara, me dê um fio de seu cabelo para eu ser saudável para sempre. Não, que conversa é essa? Todo mundo me pede um fio de cabelo, daqui a pouco serei uma Yara careca. Yara careca? Eu acho que vou enfeitiçar todos com o meu canto. Ai. Calma, calma, dona Sirinha Yara. Ela não fez por mal. Agora é tarde demais. Ai, ela vai cantar, gente. Que voz maravilhosa! Mas cuidado, meu amigo. Por quê? A Yara é perigosa. Quem visita o seu palácio não volta nunca mais. Não volta nunca mais. Serei a rainha do mar, Yara, senhora do rio.
mistura de mistério e beleza que se espalhou pelas águas do Brasil. Laiara, iara, iara, iara. Laiara, iara, iara, iara. Puxa, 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 que coisa puxa. Mais bonita que eu já ouvi na minha vida toda. É muito bom, dona Yara, muito bom. Oi, pessoal, tudo bem? Tuquinho, a Yara enfeitiçou a gente. Yara? Onde? Onde? Sou eu, Tuquinho. Zazá, você ficou linda de Yara. Ai, obrigada, Tuquinho. Zazá? Claro que sou eu, não fiquei bem? Eu sabia que essa Yara estava muito parecida com alguém que eu conhecia. Era com você mesma, né, Zazá? Ah, puxa, puxa, que puxa, que legal. Agora a gente tem a nossa própria Yara. Zazazinha, Zazá, cante mais pra gente, Zazá. Por favor, cante, vai, cante. Tudo bem, agora eu gostei, Júlio. Puxa, puxa, que puxa, olha só o que eu achei aqui. A sereia Zazá esqueceu o seu espelho. Eu não, Júlio. Não mesmo, Zazá. Não mesmo, Lola. Puxa, puxa, que puxa. Então, a Yara de verdade passou por aqui. Será? Na hora que a gente foi pro rio. Ah, a gente não devia ter ido, viu? Cante de novo, Zazá. Lá, Yara, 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 Yara. Lá, Yara, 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 Yara. Chacoalhando e olha o cocococó começando. Tá na hora do cocoricó. Tá na hora da turma do Júlio. O Júlio na gaita, a bicharada no vocal, cantando rock rural, cocoricó. O Júlio na gaita, a bicharada no cococoral, cocoricó. Imagine só se isso é hora de galinha dormir. Epa! Quem falou? O periquito quer saber quem está falando. Periquito não! Eu sou o papagaio e dos bons, tá? Ah, Chico, pare com isso. Ele está ficando nervoso. Chico? Quem é Chico? E quem é que está nervoso? É você aí que está bisbilhotando no paiol. O quê? Você me chamou de bisbilhoteiro? Apareça e repita o que disse, seu... Venha você até aqui, se você é papagaio. Agora, você está me desafiando, né? Caco! Ai, ai, Júlio, que susto! Puxa, Caco! Onde você vai? Ah, eu vou até o paiol encontrar a Lilica. A gente combinou de ir até o pomar juntos. Nós vamos colher maçãs. A vovó vai fazer uma torta daquelas. Ô, Júlio, antes que você entre no paiol, eu preciso contar uma coisa. Ai, conta, Caco, o que foi? Não tem ninguém lá dentro. Não? Ué, a Lilica tinha combinado comigo. E o Alípio, a Lola, a Zazá? Não sei, Júlio. Mas tinha alguém falando lá dentro. Quem? Sei lá. E o que disseram, Cacu? Alguém me desafiou a ir lá dentro. Mas eu não sei se devo. Pode ser perigoso. Ainda bem que você secou, Júlio. E se forem fantasmas? Caquinho, Caquinho. Ah, Caco, Caco. Eu acho que tem asinha da Lilica nessa história. Vamos lá dentro que a gente vai pegar ela com a boca na botija. Tá bom, com a boca na botija. Lilica! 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 Lilica!
Ah, puxa, puxa, que puxa, viu? Onde será que ela tá? Vivica! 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 Veja, Chico, é um menino. Não acredito. O papagaio ficou com medo e chamou o menino de verdade. Vivica! Pare logo com isso e vamos colher as maçãs. Eu sabia. Mais um inimigo das frutas. Que decepção. Ops, ops. É brincadeirinha. Cuidado, eu sou muito áspero, hein? E nem fui descascado ainda. Você pode se machucar. Um abacaxi. Que fala! Ei, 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 cuidado, hein? Minha pele é muito delicada. Ah! O tomate falante! Desculpe. Com quem tenho a honra de falar? Eu sou a Matilde, a seu dispor. E ele é o Totô, Tomate. Oi. Ah, puxa, puxa, que puxa, viu? Eu sou o Júlio e esse aqui é meu amigo Caco. Desculpe, viu, mas eu não sabia que as frutas falavam. Nem eu. Para ser sincero, não gostamos muito de falar, não. Mas a situação é muito grave. Vocês não nos deixam outra saída. Desculpem, mas não podemos mais nos calar. Ah, puxa, puxa, que puxa! Falem logo! Vocês estão me deixando preocupado! Nós, as frutas do mundo inteiro, estamos fartas de ver tanto desperdício. Por quê? Vocês nos colhem. Então, em vez de vocês nos comerem logo, vocês nos deixam apodrecer. Revoltante. Vergonhoso. Irritante. Ah, puxa, puxa, que puxa, viu? Eu pensei que vocês estavam chateados porque a gente come as frutas. Nada disso, menino. Alimentar a todos é um dos destinos gloriosos das frutas. Mas apodrecer na fruteira ou na geladeira é muito triste, tá? É um pesadelo. É demais. Então se vocês não se importam, eu adoro frutas. Não, não, Caco! Caco, não! Não, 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 não! Não, não! Vamos conversar mais um pouco! Não! Não, não! Não, vamos conversar mais um pouco! Vamos conversar mais um pouco! Júlio, tudo bem? Tudo bem, vovó! Bom dia! O café está na mesa! Já vou, vovó! Bom dia, Júlio, meu neto. Tome o seu café da manhã, tem salada de fruta. Puxa, puxa, que puxa. Ai, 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 caramba. Salada de frutas. Totó. Matilde. Chico. São vocês? Bom, é melhor eu começar a comer. Antes que vocês apodreçam, não é? E se o meu brinquedo caísse? E se eu tentasse pegar? E se nessa hora acordasse o monstro da palha querendo me assustar? Ai, e se o monstro me obrigasse a cantar uma canção? Uma canção enfeitiçada. Mesmo se eu quisesse, não parava de cantar, cantar, cantar. Tra-la-la-la-la-la-la-la. Ai, se eu quisesse chamar minha mãe, a canção não me deixava. Se eu quisesse gritar, se eu quisesse chorar, a canção não me deixava. Eu te
pensasse assim. Bom, o porquinho tá cantando, então tá tudo bem. E se isso acontecesse, se eu ficasse enfeitiçado pelo monstro da palha e minha mãe não viesse me salvar, hein? O que eu faria, hein? Eu cantaria muito alto, muito alto e muito forte até ficar rouco, rouco, completamente sem voz. Minha mãe ia pensar, que silêncio. Vou lá olhar o porquinho e viria me salvar. Ai, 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 ai. A gente ainda é porquinho, mas já sabe se virar. Ai, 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 ai. A gente ainda é porquinho, mas já sabe se virar. Oh! As crianças vão adorar. Sereia, sereia. Oi, Lolinha. Os bolinhos ficaram uma beleza. Sinta só o cheiro. Espere só até eles sentirem esse cheirinho, né, Lola? Oh, eles vão largar a brincadeira e chegar aqui voando. É. Sereia, ô sereia, ô sereia, nunca vi tanta areia no mar. Sereia, sereia. Você viu o que eu vi, bobalhão? E claro que sim. Eu estou vendo e sentindo um cheiro. Você também sentiu? Bobalhão, é claro que eu senti esse cheirinho, que é muito bom. E temos que conseguir alguns. Custe o que custar. Fique quieto, fique quieto. Bem-vindo, gente. Minha nossa! Zazá! Eu já ia me esquecendo. Tenho que ir até a horta colher couve para o caldo verde que eu quero preparar para o jantar. Ah, está bem, Lola. Vamos lá, querida. Eu ajudo você a colher a couve, está bem? Está bem. Bolinho. Pega a cesta. Ufa! Escapamos com todos esses deliciosos bolinhos. Vamos guardar esses bolinhos para quando estivermos com muita vontade. Mas eu já estou com muita vontade e quero a minha metade agorinha, já e já. Tá bom, tudo bem, tá certo, bobalhão. Então vamos começar a dividir, vai. Um pra mim, um pra você, um pra mim. Coloque direitinho, bobalhão. Ai, bobalhão, você fez eu perder a conta. Vamos lá, um pra mim. Um pra você. Pra você, um. Viu como eu sou honesto? E um pra mim. Você colocou direitinho aqui, bobalhão? Vamos lá, um pra mim. Um pra você. E um pra mim. Tá muito bonitinho assim. Um pra mim. Um pra você. E um pra mim. Direitinho, hein? Tá gostando da minha divisão, bobalhão? Eu acho que você errou na conta, feito. Eu tenho certeza que não, bobalhão. A conta foi certinha, veja. Então tá bom. Eu acho que não ia conseguir comer todos. Ah, é? Eu vou. Ai, ai. Ai, o caldo verde vai ficar uma delícia, Zazá. Se vai. Opa, as crianças já passaram por aqui, Lola. E comeram todos os bolinhos. Todos não, deixaram um. Vamos fazer mais? Vamos. Não, bobalhão. Mais bolinhos de chuva, eu não aguento.
Júlio chacoalhando e olha o cocococó começando. Tá na hora do cocoricó, tá na hora da turma do Júlio. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando rock rural, cocoricó. O Júlio na gaita e a bicharada no cocoral, cocoricó. Hoje é Páscoa! Ai, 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 viu? Será que o Julinho tá dormindo ainda? Será, Zazá? Será? Será? Calma, Lilica. Ele já deve estar procurando pelos ovos de Páscoa. Puxa, mas o Júlio às vezes dorme um pouco mais no domingo, né? Ah, deixa o Júlio descansar em paz, Lilica. Logo, logo ele vai estar aqui. É, e como sempre, carregadinho de ovos. É, os avós do Júlio sempre se lembram de todo mundo. Ai, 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 ai. Eu não vejo a hora de comer o meu ovo de Páscoa. Vamos acordar o Júlio, vamos, Zazá, vamos, Lilica, vamos, Lola. Fique calminha, Lilica. Ninguém vai acordar ninguém. Ai, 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 mas por que tanta demora? Puxa, puxa que puxa, viu? Onde será que os meus avós esconderam os ovinhos dessa vez? Eles sempre escondem embaixo da cama. Ai, puxa, puxa que puxa, viu? Será que eles colocaram em outro lugar? Não é possível, não é possível! Ai, Lilica! Quer parar de falar não é possível e de ficar andando pra lá e pra cá que nem uma barata tonta? Porque tonto tô ficando eu! Ai, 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 ai! É! O Alip está certo! Está dando nos nervos essa sua agitação, Lilica! Calma, gente! A Lilica está doida pra ver o Júlio chegar aqui com os ovos! Ele logo, logo vai chegar, querida! Ai, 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 ai! Será mesmo? Será mesmo? Este ano, eu e o seu avô resolvemos fazer diferente dos outros anos. Inventamos umas pistas. Pistas, vó? É, para encontrar os ovos, você e os seus amigos têm que seguir estas pistas. Adorei, vó! Ai, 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 Lolinha, aconteceu alguma coisa, não é possível. Eu vou lá ver o que tá acontecendo, aí eu vou. Bom, Lilica, pessoal, é verdade. O Júlio nunca demorou tanto para trazer os ovos de Páscoa. Oi, pessoal, boa Páscoa pra todos. O Júlio chegou, com o envelope? Epa! Ah, puxa, puxa, que puxa! Eu aposto que você estava esperando que eu chegasse aqui com os ovos de Páscoa! Ué, claro! Mas os ovos estão aqui! Aí! Eita, Júlio, mas esses ovos vieram pequenininhos esse ano, hein? Alípio, os ovos não estão aqui dentro. Aqui dentro estão as pistas! Pistas? E isso lá é gostoso? Pista não é nada de comer, Alípio. São como adivinhas para vocês descobrirem onde estão os ovos. Parece divertido. Gostei, gostei, gostei. Mas e se a gente não conseguir descobrir? Ora, Alípio, claro que vocês vão descobrir. Os ovos estão aqui na fazenda, não estão? Claro, claro. Então, vocês conhecem todos os cantos da fazenda. É, isso lá é verdade. Então, vamos! Acho que aqui é um ótimo lugar, pessoal! Ah, também acho! Bom dia, crianças! Boa Páscoa a todos! Boa Páscoa, vovô! Julinho, vá logo! Leia o que está escrito aí, por favor! Muito bem, muito bem! Preparem-se! Primeira pista! Procurem um lugar onde o dia começa e acaba! O lugar onde o dia começa e acaba? Onde fica isso? Não sei. Ah, peraí, tem mais aqui, olha só. Quando chegarem ao lugar em que o dia começa e acaba, procurem por um objeto que tenha uma forma retangular. Forma retangular? Nossa, só, mas que coisa mais difícil. Nunca que a gente vai descobrir esses ovos. Ah, eu também não entendi nadinha. Calma, gente. Vamos por parte. Onde é o lugar em que o dia começa e acaba? Já sei. É o meu quarto. O dia, pra mim, começa lá quando eu acordo. E termina lá também quando eu vou dormir. Mas eu sei isso mesmo, senhor. É isso mesmo. Vamos lá. Vamos, Júlio. Não, pera lá. E aquele tal de forma retangular?
Forma retangular, Alípio. É um objeto que tem a forma de um retângulo. É, e retângulo. E qual é o retângulo mesmo? É assim, olhem, ó. É muito fácil. Isso é um retângulo. Nós temos que procurar uma coisa que tenha essa forma. Ah! Então, vamos lá pro seu quarto, Julinho. Os ovos devem estar lá. É, vamos procurar o tal de objeto retangular. Vamos! Vamos procurar. Isso, Lídica, vamos lá. Cura! Cura mesmo. Ai, puxa, viu? Onde será que a gente vai encontrar um objeto retangular? Pois é, mas nós vamos encontrar. Você vai ver, Julinho, que aqui não tem nada. Acho que eu vou olhar ali. Aqui nada, que ele é redondinho. Eu não tô sabendo. Julinho, o livro é retangular, não é? O livro é retangular. Puxa que puxa, Lilica. Ah, eu acho que você descobriu, Lilica. O livro. Sacode, Júlio, sacode pra ver se cai um ovinho. Só caiu com ele. Puxa que puxa, viu? Que? Não é o livro. Não tem nada? Nada. Ai, que ótimo. Ai, quem será? Aqui debaixo do tapete. O quadro é retangular. Ai. Mas não tem nada. Ai, alguma coisa retangular. Gente, eu achei! Onde? Tem um envelope! Outro envelope? Ai, Júlio, eu achei que ia ser mais fácil achar os ovos, viu? Ah, calma, Lilica. Quanto mais difícil, mais divertido. É verdade, viu? E depois a gente tem cabeça boa. Conseguimos descobrir até o tal objeto retangular, né? É verdade mesmo, Alípio. Vamos ver o que diz esta pista. Muito bem. Vocês encontraram a primeira pista. Agora, lá vai a segunda. Prestem atenção. Num lugar que está sempre mudando de lugar. Ai, Júlio, que difícil. Nunca que a gente vai descobrir. Como é que pode isso, Júlio? Um lugar que está sempre mudando de lugar. Pois é. Que eu saiba, um lugar fica sempre no mesmo lugar. Não fica passeando por aí. É uma pista difícil, viu? Nós vamos ter de pensar bastante mesmo, viu? Oi, gente. Oi, vovô. Tudo certo aí? Desculpe, vô, mas a gente agora não pode conversar. A gente está tentando descobrir uma pista aqui. Me desculpem, viu? Eu volto outra hora. Tá bom, vovô. Eu achei que o objeto retangular era difícil. Sabe o que eu acho? O quê, Lilica? Que a sua avó não teve tempo de comprar os ovos e inventou essas pistas. Será? É sim. A gente nunca vai achar um lugar que está sempre mudando de lugar. Ai, tá bom. Vamos pensar. Júlio, você não quer me ajudar aqui um pouco? Depois eu ajudo. Vou agora, eu preciso descobrir uma pista. Está bem, então. Tchau, vô. Nossa! Eu tô com tanta vontade de comer ovo de Páscoa que eu até tô vendo coisa! Como assim, Alípio? Eu vi uma porção de ovos de Páscoa no cesto que seu avô tá levando. Que bobagem, Alípio! Onde já se viu o avô do Júlio levando ovos de Páscoa num cesto? Espera um pouco, Lilica. Eu acho que o Alípio não falou bobagem, não. Não? Pensem bem, gente. O cesto pode ser o lugar que nunca tá no mesmo lugar. Por que o seu avô sempre leva o cesto pra lá e pra cá? É isso! Vô! Descobrimos os ovos! Muito bem! Puxa, eu pensei que vocês nunca iam olhar pra mim. Achamos! Achamos os ovos! E olha que não foi fácil, viu, vô? Objeto retangular, lugar que sai do lugar. Mas valeu a pena. Agora vamos distribuir os ovos pra todo mundo. Um, dois, três, quatro. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, põe, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, põe,
cocoricó. Pocotó, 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 cocoricó. Mas ovos tão gostosos são ovos do quê? São de abacate? Não, não, não! São de chocolate! Ai, que delícia! Ai, que gostoso! Obrigado, seu Cacau, por esse doce fabuloso! Ai, que delícia! Ai, que gostoso! Obrigado, seu Cacau, por esse doce fabuloso! Volta lá! Jogavam caxangá. Tira, põe, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Guerreiros com guerreiros fazem zigue-zigue-zá. Acabou! Já!